O último fim de semana da Expo Inter foi marcado pela entrega do troféu Cabanheiros, uma homenagem do SBT-RS e do Sistema Farsul aos profissionais que tratam dos animais. Eles cuidam de tudo, nada passa despercebido. E talvez sem os cabanheiros, a Expo Inter não tivesse o mesmo sucesso. E esses aí, todos os dias lá na Volta do Fogo, eles vão estar acompanhando e se lembrando dos que aqui os acolheram e parabenizá-lo pelo serviço que fizeram. Mais uma vez, eles foram reconhecidos pelo trabalho. O Sistema Farsul e o SBT-RS promoveram o prêmio Cabanheiros. O sorteio dos premiados foi embalado ao som característico da Expo Inter, a música tradicionalista. Neste ano foram entregues aos cabanheiros mais de 100 prêmios. Éder representa uma cabanha do município de Muitos Capões e ganhou uma televisão. Preparando os animais, né? Então é muito bom pra gente isso. O apresentador do SBT Rio Grande, Marcelo Coelho, participou da entrega dos prêmios. Moacir foi um dos vencedores. A gente trabalha o ano inteiro nisso aí para ter um prêmio merecido no final. O prêmio Cabanheiros está na 5ª edição e para o ano que vem já está garantido. Nós estamos premiando aqueles que merecem, aqueles que colaboram para a grandiosidade da nossa Expo Inter.